Olá, tudo bom, meus amores? E aí, Fernando, Isadora? Tudo bom? Tudo bom, pessoal? Uau, 12 pessoas já. Bom dia, Gabriela. Tudo bom, querida? Tá todo mundo conseguindo me ouvir direitinho, pessoal? É a primeira vez que a gente faz essa live, então a gente precisa testar o som. Tudo bom, Larissa? Olá, família Macedo. Tudo bom? Tudo bom, Lucas? Tudo bom, Luiz? Jujuba Gamer. Tudo bom, meus amores? Tá tudo bem com o áudio? Tá tranquilo? Tá todo mundo conseguindo me ouvir? Sim. Tudo bom, Ana Luísa? Ótimo. Maravilha. Maravilha. Meus queridos, então, bom dia, tá bom? Hoje o nosso encontro vai ser dessa forma, vai ser via YouTube. São as tecnologias aí. Maravilha, todo mundo conseguindo me entender. Ótimo. Ótimo, maravilha. Então, meus amores, o que que acontece? Hoje o nosso encontro vai ser dessa forma, infelizmente, por causa dessa lamentável epidemia que está ocorrendo, na verdade, uma pandemia, né, um problema global. A internet está aqui para auxiliar a gente. Bom dia, Nicole, tudo bom, meu amor? Então, a tecnologia está aqui para ir auxiliando a gente, tá bom? Ela jamais vai substituir o nosso contato em sala de aula, mas ela ajuda bastante. Então, para esse formato de YouTube, eu não sei exatamente como que os outros professores estão fazendo, mas eu acho, eu tenho a impressão, posso estar errado, mas eu tenho a impressão de que o melhor formato para a gente poder dar aula é esse aqui. É eu parado em frente à câmera falando com vocês. Eu acredito que se eu colocasse um quadro aqui atrás e fosse escrevendo. Tudo bom, pessoal? Fala aí, Leal, tudo bom? Bom dia a todos que estão falando aí. Eu acho que se eu colocasse um quadro aqui atrás para ir tentando dar uma aula para vocês, eu amo aula de história. Valeu, Nicole. Fico feliz com o carinho de vocês. Eu acho que se eu colocasse um quadro aqui atrás e tentasse ir escrevendo, na verdade, eu ia tentar. Somos as gêmeas, estamos usando a conta da nossa mãe. Eu lembro de vocês, da 503, tudo bom, queridas? Bom dia. Então, eu acho que se eu tentasse colocar um quadro aqui atrás e tentasse ir escrevendo, na verdade, eu ia tentar simular uma aula, como se fosse uma aula ao vivo, só que com uma qualidade inferior. Então, eu acho que o YouTube, eu não sei, talvez eu esteja errado, mas eu acho que o YouTube, ele exige uma reconfiguração da aula. Então, eu optei por não utilizar quadro. Eu posso estar muito errado. Em outras turmas deu certo eu parar em frente à câmera e simplesmente ir batendo um papo em relação à matéria. Esse papo, a gente vai usar o livro? Então, eu pretendo comentar algumas coisas em relação ao livro. Eu acho, o meu livro está aqui, tá bom? Eu recomendo que vocês fiquem com o livro por perto. Eu acho que é interessante, tá bom? Mas a gente não vai ficar fazendo leitura do livro. A ideia dessas lives é fazer um bate-papo com vocês. Então a gente vai conversando, tentando analisar, passar por alto alguns assuntos. Vocês podem ir colocando as dúvidas de vocês, não tem problema, tá bom? Bom, antes, então, já dito sobre como vai ser o formato desses nossos encontros, basicamente sou eu aqui falando em frente à câmera, vocês ouvindo, participando no chat. Me desculpa se eu não responder todas as perguntas, é porque é bastante gente falando e a gente, às vezes, a internet está um pouco lenta. Então, às vezes você escreve, só que aí só aparece para mim quando o comentário já está lá em cima. Então, mil perdões por causa disso. Bom dia, tio. É a Rafa da 504. Tudo bom, Rafa? Seja bem-vinda. Então, pessoal, antes de qualquer coisa, eu acredito que esse novo formato de aula deve estar sendo uma confusão na cabecinha de vocês. E por que está sendo na minha? Eu não sei se é uma questão de geracional, pelo fato de eu ser mais velho, mas esse negócio de YouTube, eu estou trabalhando mais agora do que geralmente quando a gente trabalha indo para o Francisco de Assis e tudo mais. Está sendo extremamente complexo para mim esse processo de me adaptar a esse tipo de aula. Bom, o que que acontece? Para a cabecinha de vocês, eu não sei se está tão complicado quanto. Então, por isso, fala, Logato, tudo bom? Claro que eu lembro de você, querido. Então, para esse formato de aula, o que que ocorre? Antes de qualquer coisa, eu gostaria de transmitir um pouquinho de segurança para vocês em relação ao nosso conteúdo. Ah, porque eu sou mais velho. Bom dia, tio. Tudo bom? Bom dia. Estou testando, são muitos comentários de jogos. Não sei por que esse aula. Ah, fica doidão.
Então, pessoal, o que que acontece? Sobre o conteúdo, o fato de nós estarmos fazendo live não atrapalha em nada o nosso planejamento, tá bom? A gente começou, o nosso livro didático, ele tem 12 capítulos. Nós, no ano, temos 12 meses. Nós iniciamos o mês 4 e no livro nós iniciamos o capítulo 4 também. Então, tá tudo sob controle. O tio não perdeu o controle de absolutamente nada. Se vocês forem lá nas salas de aula, eu já atualizei, eu coloquei a resposta da última lista, já está tudo lá. E além de colocar a resposta da última lista, eu já dei início ao conteúdo do capítulo 4. Então, os capítulos eles vão seguindo os meses, na medida do possível. A gente começou o mês 4, eu comecei o capítulo 4. E a gente vai tentar fechar o capítulo 4 no final de abril. O capítulo 1 e o capítulo 2, a gente precisa correr mesmo com a matéria, porque a gente não tem aula em janeiro. Fevereiro, a gente tem poucas aulas. Então, agora, vocês vão perceber. Fala, Alice, tudo bom? Giovana, tudo bom, querida? Tudo bom, Laura? Então, vocês vão começar a perceber agora que o curso ele vai andar um pouco mais devagar, um pouco mais devagar. Tem professores que preferem correr no final. Eu optei por correr no início. Eu acho que faz mais sentido. Então, agora a gente vai devagarzinho com a matéria, tá bom? Então, colocado isso para vocês terem segurança, o professor está em controle do planejamento. Então, a gente agora começa o capítulo 4, no início do mês 4, está tudo super organizado. Bom, colocado isso, o que que eu acho que é importante a gente falar? As atualizações das nossas salas de aula virtual. Hoje, eu coloquei para vocês o gabarito da nossa última lista. A gente colocou o melhor professor de história. Obrigado, querido. Hoje eu coloquei para vocês lá o gabarito da última lista, porque a gente não teve a nossa última live. Na nossa última live, eu não sei o que aconteceu, eu fui informado que não haveria live naquele dia, e aí eu não pude passar o gabarito da lista para vocês. O gabarito já está lá na nossa sala, eu filmei as perguntas, eu coloquei o meu áudio por cima, comentando as perguntas, já está tudo lá, tá bom? Então, é só vocês irem lá, acessarem, vocês vão ter acesso livre ao gabarito da nossa última lista. Já se encontra disponível para vocês lá na nossa sala, no Classroom. Oi, João Vitor, Ana Paulo, eu estou ótima na quarentena. Eu sou Júlia, tudo bom, Júlia? Então, o que que acontece? O gabarito já está lá e já dei início ao conteúdo do capítulo 4, pessoal. Tem uma aula de aproximadamente 17 minutos que eu coloquei lá. Ela já está disponível. Eu só estou achando, eu, Miguel, Fernando. Então a gente já tem uma aula, está disponível lá no Classroom. Vocês podem acessar, já estão todos os slides lá com o meu áudio. Então, à medida que a gente vai se adaptando a esse novo sistema de aula, eu já aprendi a gravar os slides com o meu áudio por cima. Então a gente já tem uma aula lá falando só sobre os povos astecas, que vai ser assunto depois das próximas provas. A seguir cenas, tá bom? Bom, meus amores, quanto tempo vai ficar essas aulas online? Alice, eu não sei quanto tempo vai ficar essas aulas online. Isso depende muito também do governo, porque essas coisas são feitas por decreto do governador. E nós, como uma empresa, como uma escola, a gente precisa obedecer, tá bom? O que que acontece, pessoal? Bom, colocado dessa forma, hoje, o que que acontece? A gente não teve a nossa P1. Por uma questão logística mesmo, a gente acabou precisando adiar a nossa P1. Então, para esse nosso encontro, como tem, eu acho que a cabecinha de vocês deve estar com muita informação, desde o capítulo 1, capítulo 2, capítulo 3. Então, eu acho que seria mais interessante quando a gente está em casa de férias, a gente quer voltar para a escola, e quando a gente volta para a escola, a gente quer. Ah, é normal, Parque. Parque Giovana, isso é super normal, querida. Então, o que que acontece? Como a gente tem muita matéria, salvo engano, vocês não fizeram a P1, porque a P1 seria dia 2 do 4, e acabou que começou essa quarentena louca aí, e a gente não está podendo fazer essas atividades. Então, eu optei, eu espero que dê certo, para essa live, a gente venha a fazer uma revisão, tá bom? Então, a gente faz uma revisão do capítulo 1, a gente faz uma revisão do capítulo 2, se alguma coisa ficou corrida, porque são meses corridos, de novo. A gente não tem aula em janeiro, então preciso pegar dois capítulos e colocar no mês só. Então, o quê? Eu acho que o pessoal não entendeu. Então, vamos lá.
Agora, a ideia é a gente fazer uma revisão tanto do capítulo 1 como do capítulo 2. Tudo bem? Essa última lista que eu passei para vocês, espero que todos estejam com acesso a ela. Vocês vão perceber que as questões são questões muito parecidas com tudo aquilo que a gente já tratou. Aquilo que a gente já tratou no capítulo 1, aquilo que a gente já tratou no capítulo 2. E tem uma questãozinha também sobre assuntos do capítulo 3. Então, a ideia é a gente começar a fazer uma revisão, rever com muita calma. Nosso planejamento está tranquilo, a gente está no início do mês 4, a gente está iniciando o capítulo 4, são 12 capítulos, 12 meses, então o planejamento está ok. Daí a gente não está atrasado com a matéria. Bom, dando início, então, finalmente ao conteúdo na nossa live, eu quero escola, corretor automático, eu posso ir para a piscina quando eu quiser. Vantagens e desvantagens da quarentena, né? Por aí para a piscina a hora que quiser. Isso é uma vantagem, certamente. Então, pessoal, o que que eu acho interessante aqui, então? Quando a gente analisa o capítulo 1, o que que é necessário a gente saber? Esse capítulo 1, ele tem uma narrativa mítica para as coisas. Me lembro daquele recreio. Ele tem uma narrativa sobre os mitos de diversos povos. O que é importante a gente saber aqui? Se nós estamos falando da narrativa mítica de diversos povos, aqui já tem um monte de informação para vocês. Primeiro de tudo, existem povos diferentes com culturas diferentes. Quando a gente fala de cultura, a gente não está falando da mesma coisa. Cada povo vai ter uma cultura diferenciada. Por quê? Porque todos os povos são humanos. E todos os povos humanos, eles também vão tentar compreender qual é a origem dos seres humanos, qual é a origem do planeta Terra. É uma pergunta que a humanidade sempre fez. A aula vai até às 10? Não, querido. Não, vai sim, vai até às 10. Às 10, salvo engano, começa a aula da tia Gabi, tá bom? Então, os seres humanos sempre tentaram entender de onde eles vieram, eles sempre tentaram entender quem fez o mundo, de onde viemos, para onde vamos. Isso sempre foi uma questão para a humanidade, desde sempre. E todos os povos tentaram compreender, afinal, como que o ser humano surgiu, como que surgiu o mundo, como que surgiu tudo isso que está aqui ao nosso redor. Então, no livro didático de vocês vão lembrar, nós temos cinco mitos diferenciados. A gente tem o mito do Mavutsinin, do Xicamaiurá, que é o que vocês mais amam. A gente tem o mito dos Olmecas, que é interessante vocês retomarem essa leitura, vocês lerem essa parte dos Olmecas de novo, do Homem-Jaguar, da Serpente Emplumada, aqueles deuses dos povos Olmecas. É interessante vocês analisarem essa parte. Por quê? Porque isso vai ser retomado agora, no capítulo 4. Quando a gente começar a estudar os astecas, os maias, os incas, de novo, saindo aqui das lives, pessoal, vai lá no Classroom e tenta dar uma lida lá, assistir a aula que eu postei lá para vocês, tá bom? Então, esses mitos dos Olmecas, eles estão sendo retomados agora. Todos os mitos que a gente viu no capítulo 1 serão retomados. Então, acho que é bacana a gente fazer uma revisãozinha aqui. Então, tanto os Olmecas, como os Camaiurá, como os povos africanos, com as histórias dos orixás, que eu já passei para vocês. A gente tem também a história do Panko, que seria uma história chinesa, uma mitologia chinesa. A gente tem também a história dos deuses gregos, a história dos titãs gregos. Então, uma série de mitos de diferentes povos que tentaram compreender de onde a gente veio. Para os chineses antigos, os seres humanos vieram do Panko, que seria um gigante que nasceu de um ovo. Então, o Panko, ele tombou. Vocês lembram dessa história? Quem lembra dessa história? Coloca aqui nos comentários. Eu lembro. Escreve assim, que eu sei que vocês estão ligados, que vocês lembram dessa história. Então, a gente analisou essa história em sala de aula, né? Então, esse gigante, as florestas viriam dos próprios pelos do corpo dele, os rios seriam feitos com o sangue dele. Então, esse gigante, ele, ao cair, ele nasceu de um ovo,
Então, como ele nasceu, ele separou o céu da terra, um troço meio bizarro de a gente pensar, né? Depois ele cai, ele tomba, e do corpo dele acaba surgindo, então, a água, a floresta e todo mundo, tudo bem? Outros povos acabaram tendo outros mitos. Esses mitos, show, a galera lembra. O Márcio não lembra. Pessoal, tenta dar uma retomada na leitura lá do capítulo 1, que isso está tudo por lá, tá bom? Aí, qualquer dúvida, só vocês escreverem lá no Classroom. Na medida que eu tiver tempo disponível, eu vou lá e tento atender as dúvidas de vocês, como eu já fiz, tá bom? Às vezes vocês colocam algumas dúvidas lá, eu vou lá, falo com vocês, sem problema. Então, o que acontece? Esses mitos, eles são considerados hoje patrimônios imateriais. Patrimônios imateriais da humanidade. O que é um patrimônio imaterial? Tudo aquilo que é um patrimônio, de fato, é algo caro para a nossa cultura, é algo que valoriza a nossa cultura. Mas o tio está fazendo, não assistindo. O aleatório está. Tio, eu não entendi os mitos dos Omecas, Orixás, mitos gregos, e os provavelmente foi griô, né? Eu entendi o aleatório que você quis dizer, dos griô. Vamos lá. Então, o mito dos Omecas, vocês lembram? Seria a serpente emplumada, o homem jaguar. Eles iam criar os seres humanos e depois de criar. Sim, Daniel, a live, a ideia é a gente fazer um plantão de dúvidas, fazer uma retomada de todo o assunto e depois tentar corrigir a lista aqui durante a live, tá bom? Então a gente vai tentando trazer um pouquinho do assunto para vocês, que vocês precisam, e depois a gente vai vendo isso aplicado nos exercícios, tudo bem? Então, o que que acontece? Usem álcool gel, exatamente. Então, nós temos o mito da serpente emplumada, do homem jaguar. Essa serpente emplumada e esse homem jaguar, eles criam os seres humanos. Nas histórias dos astecas, os seres humanos vieram do milho. Então, eles ensinam os seres humanos a agricultura, eles ensinam os seres humanos a plantar, a colher, a caçar. No mito, por exemplo, dos orixás, a gente tem, por exemplo, os orixás tirando os seres humanos da lama, do lodo, daquelas regiões do pântano. Vocês vão lembrar das histórias de Nanã. Nós falamos disso em sala de aula. Então, a Nanã, ela oferece o barro, a lama, que seria utilizada para a construção dos seres humanos. Tudo isso são narrativas míticas, mitos de como que os seres humanos, afinal, foram criados. Então, cada povo vai ter um mito diferenciado. Todos esses mitos, quais são os mais importantes, quais são os menos importantes? Isso não existe na historiografia. A história não trabalha dessa forma. Sempre que aparecer para vocês, ah, isso aqui é uma cultura superior, isso aqui é uma cultura inferior, isso está sempre errado. Hoje em dia a gente não trabalha dessa forma. Então, a cultura dos Olmecas, a cultura dos Orixás, a cultura chinesa do Pankô, a cultura dos índios Camaiurá aqui do Brasil, todas essas culturas são iguais. Todas essas culturas estão. Pode ser um exemplo de patrimônios imateriais? Fica à vontade, José. Só você colocar aí nos comentários, tá bom? Então, todas essas maneiras de tentar compreender a humanidade, todas elas são igualmente válidas. Todas elas são igualmente válidas, ok? Para a historiografia, não existe cultura superior e cultura inferior. Isso apareceu em uma das listas que eu trouxe aqui para vocês. Tinha gente com dificuldade em fazer essas perguntas, em fazer essas questões. Então, eu acho interessante vocês saberem isso. Todos os povos produzem cultura, como a gente está vendo aqui, Olmecas, Astecas, gregos, chineses, brasileiros. Todos os povos produzem cultura. Todos os povos sempre vão produzir uma maneira de tentar compreender de onde nós viemos. Tudo bem? Ao mesmo tempo tenho que ir para a escola, mas eu quero ficar em casa. Ah, isso é normal, Jujuba Gamer. Então, todos os povos sempre vão tentar compreender a origem da humanidade. Além de tentar compreender a origem da humanidade, isso vai acontecendo em tempos diferenciados, alguns há milênios atrás, outros há alguns séculos atrás, e todos têm o mesmo valor. Não existe cultura superior, não existe cultura inferior. Só para a gente deixar esse comentário aqui para vocês, porque vocês se confundem muito nisso, tá bom? Não existe isso de cultura superior e cultura inferior. É tudo cultura.
Então, se você pega uma pessoa que vive dentro dessa cultura e traz ela para a nossa cultura, ela vai se sentir desconfortável, porque é um outro contexto, é um contexto diferente do contexto no qual ela vive. Então, se vamos usar o livro, então eu já estou comentando as coisas do livro. Se vocês quiserem que eu comente algo muito específico, uma página específica, é só vocês falarem comigo, porque eu estou com o livro aqui. Tá bom? Se vocês precisarem, se vocês quiserem, tiverem uma dúvida específica, eu puxo o meu livro, a gente lê, não tem mistério, tá bom? A questão é ir atendendo às dúvidas de vocês. Então, esses são os mitos que estão lá no capítulo 1. Todos esses mitos fazem parte de uma cultura, e esses mitos são especificamente que a gente vai chamar de. Eles criam histórias querendo alcançar o mesmo objetivo. É verdade, Gabriela. Fiz uma cabana na quarentena. Legal, Elisângela. Eu acho que é só explicações. Catinha, então, é só explicações, sim. A gente está tentando fazer uma revisão, a gente está tentando explicar, e eu estou com os exercícios aqui. Então, a gente vai tentando passar a matéria, e aí depois, não, usar o caderno, não pretendo utilizar o caderno, tá bom? Então, a gente vai tentando explicar a matéria. Se vocês estiverem com o caderno aí do lado, vocês vão anotando tudo que eu estou falando. Eu não vou ter um quadro aqui para copiar, para depois vocês copiarem no caderno. Tudo que eu for falando e que vocês forem achando interessante, vocês vão escrevendo aí no caderno de vocês. Eu espero que vocês estejam com o caderno aí do lado. Então, o que que acontece? Eu passo o dia inteiro na cozinha. O que que acontece, então? Esses mitos, eles são o que nós consideramos patrimônios imateriais. Imaterial porque não tem matéria. Você não toca esses mitos. Mas eles têm um valor. Eles possuem um valor cultural. Por isso que eles são patrimônios. Como, por exemplo, brincadeiras, gírias, danças, esses mitos, eles valorizam uma cultura. Quando a gente fala, por exemplo, de algumas regiões do interior do Brasil, ou de algumas regiões lá do Nordeste do Brasil, é só folha e explicações. Sim, Catinha, a ideia é mais ou menos essa. Para a gente fazer a revisão, explicar. Coloquem as dúvidas aqui nos comentários, tá bom? Utilizem essa caixa dos comentários para colocarem suas dúvidas. A gente tenta comentar um pouquinho sobre as dúvidas de vocês, para depois não surgir nenhuma complicação durante a prova, tá bom? Tio, isso é para imprimir? Não, não precisa imprimir, não, tá bom? Na verdade, essa folhinha é a lista que, salvo engano, já está no blog. Então era só vocês pegarem lá e terem imprimido antes. Se vocês quiserem, vocês imprimem depois. A ideia agora é mais vocês prestarem atenção na matéria, tá bom? Então, o que que acontece? Onde fala sobre os astecas? Os astecas é o início do capítulo 4. Já está disponível no Classroom uma aula sobre isso, tá bom? Português. Tio, eu não entendi gregos e romanos e griôs. Então, os romanos a gente não trabalhou. Ainda a gente não estava vendo romanos. Os mitos gregos geralmente falam o seguinte: os titãs construíram os seres humanos, eles fizeram os seres humanos, tá bom? E depois os deuses começaram a organizar esse mundo, tanto Zeus como Deus dos céus, Hades como Deus do submundo, Poseidon como, mas não estou achando no livro, Luiz Felipe. Aí. Onde fala sobre os astecas? Capítulo 4. Vê a página 47 e a página 48, tá bom? Elas falam sobre os astecas, Luiz. A matéria tá lá. Aí no, nas nossas salas de aula, você vai ter uma aula de mais ou menos uns 17 minutos só sobre esse assunto. Já tá lá, tudo bem? Então, pessoal, esses mitos. Mas Ares é o deus da guerra. Sim, Ares é o deus da guerra. O que que acontece, pessoal? Esses. Nada, querido. Tio, não entendi o que são os griôs. Então, os griôs é bacana. Eu já vou chegar aí nesses griôs. Porque esses mitos, que são considerados patrimônios imateriais. Primeiro, o que é um patrimônio imaterial? Isso deve ter ficado claro para todos vocês, né? Então, algo que a gente não toca, não tem matéria, por isso imaterial, e é algo que valoriza muito a nossa cultura. Ora, esses patrimônios imateriais, como que eles foram passando de geração para geração para chegar onde
hoje, em 2020, a gente está aqui comentando sobre eles. Cada povo tem a sua maneira de transmitir a sua cultura. No caso específico de diversos povos africanos, nós temos o griot, que é G-R-I-O-T. Ou em algumas versões está escrito griot. Tanto faz, tá bom? Então, griot, griot, isso é indiferente. Esses povos, eles tinham essa figura social, que é o griot, que ele era o responsável por transmitir. Tio, é Marte que é o deus da guerra? Sim, Marte é o deus da guerra para os romanos, tá bom? Não é para os gregos, não. Para os gregos é Ares. Então, os griot, eles eram os responsáveis por transmitir o conhecimento para as próximas gerações e levar o conhecimento dessas histórias para outros povos. Então, por exemplo, vamos supor que eu sou um griot. Então, eu vou sair daqui, vou para São Paulo e vou começar a falar das histórias do Rio de Janeiro em São Paulo. Depois, eu vou para Minas Gerais, vou contar as histórias do Rio de Janeiro em Minas Gerais. Depois, eu vou para os Estados Unidos. Chego lá e conto as histórias do Rio de Janeiro nos Estados Unidos. A função do griot é essa. Porque essas sociedades africanas, elas eram sociedades que nós vamos considerar sociedades ágrafas. Não, não, família Macedo. Esses deuses são romanos, eles não são gregos, não, tá bom? Então, essas sociedades são sociedades ágrafas. O que são sociedades ágrafas? São sociedades onde você não tem uma escrita, você tem a ausência de uma escrita. Nem todos escreviam. Não são todos os povos que possuem escrita. Então, alguns povos, eles simplesmente valorizam muito a fala. Então, essas sociedades que valorizam muito a fala, geralmente aparecem figuras responsáveis por manter a memória daquele povo. No caso específico do livro de vocês, e é o que é pedido em P1, é o que é pedido em lista, é o que é pedido no livro, ele vem trazendo especificamente a história dos africanos. E qual é o nome dessa figura que carrega essa história, que tem essa memória maravilhosa e que vai levando essa história para outras gerações, para outros povos? É o griot. O nome dessa figura, griot. O que é o griot? O responsável por contar os mitos e contar as histórias em outros povos, para as crianças, para as outras gerações, para não deixar esse patrimônio imaterial, que são os mitos, acabar morrendo. Tá bom, pessoal? Alguma dúvida até aqui? Eu consegui responder a dúvida sobre o que são os griots? Coloca aqui na caixa de comentários. Só para eu ter uma ideia. Se precisar explicar de novo, a gente explica de novo, não tem problema. Porque umas duas pessoas vieram perguntar o que são os griots. Sim. Posso falar com você depois da aula, Fernando? Sim, ótimo. Maravilha. Fico feliz vocês terem entendido. Então, é um pouco disso que a gente precisa saber em relação ao capítulo 1. Uma outra dúvida que geralmente vocês apresentam é se esses mitos ficaram no passado. Porque a gente tem essa ideia de que os mitos estão no passado e hoje em dia só vale a ciência. Isso não é verdade. Porque isso é um comentário até um pouco ofensivo às narrativas religiosas que nós temos hoje em dia, né? Nada, querida. Gabriela, fica à vontade. Qualquer dúvida é só perguntar, tá bom? Então, hoje em dia nós temos ainda essas narrativas míticas, que geralmente se passam como narrativas religiosas. Então, narrativas míticas, narrativas religiosas, todas possuem o mesmo valor cultural. Não existe cultura inferior ou cultura superior. Os mitos ainda existem hoje em dia. Lucas Lemos, você colocou um não, mas eu não entendi o que que é esse não. Você não entendeu a matéria? É isso? Eu não entendi muito bem. Então, esses mitos, essas narrativas que não levam em consideração a ciência, elas existem ainda hoje em dia e não tem problema nenhum, tá bom? Cada um tem a sua maneira de ver o mundo, a gente não precisa ter um problema em relação a isso. Aonde existe hoje estes mitos? Então, Luiz Felipe, esses mitos existem ainda hoje no Brasil, como por exemplo o mito de Mavu de Sinim, dos Camaiurá. Não estou entendendo o que você está falando, mas é porque eu preciso melhorar a minha explicação ou porque o microfone está ruim? Deixa eu só atender o Luiz Felipe e eu já te atendo, tá bom, Maria? Então, o que que acontece? Esses mitos, eles existem ainda hoje no Brasil. Se você conversa com diversos povos indígenas, eles possuem ainda
Tudo bom, Catinha? Tudo bom, querida? O que que acontece? Então, esses povos indígenas, eles ainda existem, eles ainda possuem seus mitos. Hoje, se você sair na rua, existem um monte de pessoa religiosa. Essas pessoas devem ser respeitadas. Essas pessoas merecem o mesmo respeito que qualquer outra pessoa. E se você for parar para pensar, a narrativa religiosa, a maneira religiosa de contar uma história é muito parecida com as histórias míticas. Por quê? Porque você não leva em consideração a ciência, e não tem problema nenhum isso. Tudo bem? Então, sim, nós temos narrativas míticas hoje em dia, na nossa própria cidade, na nossa própria sociedade, nós temos narrativas míticas de outros povos que ainda existem. Então, a gente pode encontrar essas narrativas míticas ainda hoje. Tudo bem? Tem problema nenhum. O mito não ficou no passado. Hoje em dia nós temos histórias religiosas, nós temos histórias míticas, tudo isso sobrevive hoje em dia como patrimônio imaterial. Então é o tipo de coisa que enriquece a nossa cultura. É bacana que a gente cultive essas narrativas religiosas, que a gente respeite todas as narrativas religiosas. Isso é muito bacana. Isso tem que acontecer, tá bom? Então, quando a gente trata um pouco dos mitos, é para a gente entender um pouco isso, esse processo de respeito a outras culturas, o respeito da outra maneira dos outros povos entenderem a origem da humanidade. Isso só tem a adicionar, só tem a adicionar. Tinha uma outra pessoa fazendo uma pergunta aqui. Ela falou não, mas eu não entendi o que que era. Tinha uma pessoa falando que não estava entendendo. O que exatamente você não estava entendendo, querida? Carlinhos, não. Álcool gel, aleluia. Bom, se tiver qualquer outra dúvida mais pontual, é só falar comigo que eu tento atender a dúvida de vocês para vocês conseguirem compreender a matéria, tá bom? O que que acontece, pessoal? Quando a gente fala do capítulo 2, aí o capítulo 2 ele vem trazendo a narrativa científica da origem dos seres humanos. Só que essa origem científica dos seres humanos, de novo, ela não vai. Ele não tira o óculos, tem várias pinturas na orelha. Tio, ela não estava entendendo o que eu estava falando. Ah, tá, eu achava que era em relação à matéria. Qualquer dificuldade em relação à matéria, pessoal, a gente está aqui para dar suporte para vocês, tá bom? Coloca escrito aqui, se quiser trazer assuntos do livro, fica à vontade, deixa a página. Aí eu abro o livro aqui e a gente vai tentando conversar sobre a matéria, sem problema em relação a isso. Tio, você comentou uma vez na sala de aula sobre um povo que sabia o nome de até 8 gerações, é verdade. E que hoje em dia existem poucos deles, eu esqueci o nome deles. Então, não é o povo, é um grupo chamado Doma. Os Domas, eles eram como se fossem os griôs. Os griôs, eles gravavam os mitos, o folclore de um determinado povo, e contavam para as crianças, contavam para outros povos, para transmitir aquela cultura. O griô, ele era responsável por manter os mitos. O Doma, ele era responsável por manter as leis. Obrigado por trazer essa pergunta. Isso é super bacana, e é bacana saber que vocês estão aprendendo esse tipo de coisa. Porque o Doma, ele sabia até a oitava geração de todo mundo. Alguns sabiam até a quinta, outros sabiam até a nona. O número 8 vocês não precisam gravar, é Doma. Então ele gravava quem era teu pai, quem era teu avô, quem era teu bisavô, teu tataravô, até a oitava geração de todo mundo da aldeia. Todo mundo. É uma maneira de utilizar o cérebro. Que para a gente que tem internet, que costuma anotar as coisas, nosso cérebro é uma máquina extremamente potente, mas a gente não utiliza toda a capacidade do nosso cérebro, por uma questão puramente social. E o menor, valeu, é o povo Fula, o Brown da Bahia, depois aí a aula de ciências, né? Sim, depois a aula com a tia Gabi, tá bom? Tio, o Doma sabia de tudo. Sabia de bastante coisa. Sabia de bastante coisa, tá bom? Para mim é impossível. Para mim também é impossível. Por isso que a gente tem que estudar história. Porque quando a gente estuda história, a gente começa a desnaturalizar as coisas. Existe muita coisa que a gente acha que é natural, mas não é natural. É, na verdade, uma produção social. Nós somos frutos do nosso tempo. Nós somos frutos da nossa história. Nós somos fruto da melhor aula de história. Valeu, Giovana. Obrigado. Nós somos fruto do nosso tempo. Nós somos frutos da nossa história, frutos do nosso contexto. Então, até a maneira da gente utilizar o cérebro, ela não é totalmente natural.
cada sociedade produz uma maneira de se apropriar e de utilizar o cérebro de uma maneira totalmente diferente, tá bom? Então, quando a gente vai então para o capítulo 2, de novo, galera, se tiver mais dúvida em relação ao capítulo 1, o que é o griot? Ele é o responsável por tentar trazer essas culturas para as outras gerações, as gerações que estão chegando, as crianças, para os outros povos. É simplesmente o responsável por transmitir essa cultura para outros povos, especificamente a cultura africana, porque os griots, eles estavam dentro do contexto da África, tudo bem? Então, quando a gente para então com essas narrativas míticas, e se surgir alguma dúvida aqui de vocês, eu volto sem problema, tá bom? Em relação ao assunto, e começa a analisar cientificamente, então a gente começa a tratar o quê? Do assunto da evolução. Eliezer, eu não acredito na evolução. Não tem problema nenhum, tá bom? Não tem problema nenhum. Existem muitas coisas que a gente não concorda, mas a gente tem que saber. A gente precisa ter o conhecimento sobre aquilo até para discordar. A gente precisa ter o conhecimento em relação àquele assunto. Então, quando a gente fala da evolução, primeiro, nós temos os hominídeos. Hominídeos. O que que são os hominídeos, afinal? Estou cansado. Márcio, essas coisas acontecem mesmo. O professor às vezes se cansa, os alunos se cansam, isso é absolutamente normal. A gente não pode desistir, tá bom? Não pode dar voz ao cansaço. Vamos continuar aqui. Então, esses primeiros hominídeos, e o que que são esses hominídeos? São essas espécies de seres humanos que começam a surgir aonde? Na África. África. Então, o continente berço da humanidade é a África. Então, os primeiros hominídeos começam a surgir ali. E qual é o nome desse primeiro hominídeo? Australopiteco. Eu acredito na evolução. Ótimo, não tem problema nenhum, tá bom? Então, Australopiteco. O Australopiteco é o primeiro hominídeo. Então, você tinha espécies de seres vivos. Esses seres vivos, eles eram quadrúpedes, eles tinham quatro patas. E depois eles começam a andar em duas patas. Eles começam a ser bípedes. O que é bípedes? Dois pés, tá bom? Então, eles começam a andar em duas patas. O nome desse primeiro hominídeo, então, que começa a andar com duas patas, é o que a gente vai chamar de Australopiteco. Pode repetir o que é griot? São os povos, são os diversos povos da África. Eles tinham uma figura social que era responsável por você transmitir a cultura daquele povo para as crianças, para outros povos. Eles gravavam as historinhas e iam passando para outros povos, tá bom? Tio, por favor, eu sei que você já explicou o que é patrimônio imaterial. Por favor, você pode me explicar o que é patrimônio imaterial? Claro, querida. Patrimônio imaterial é todo tipo de história, brincadeiras, conversas, gírias, religiões, tudo aquilo que você não toca, mas que faz parte da cultura de um povo, tá bom? Eu acredito na teoria do Estreito de Bering. Pede para o seu pai ou sua mãe, para não comer você. O que que acontece? Então, esses povos, os primeiros hominídeos são justamente os australopitecos. Mas com o tempo, esses australopitecos começam a se desenvolver. Eles vão se desenvolvendo igual um Pokémon, igual um Digimon. Então, eles vão evoluindo. Só para fazer um paralelo aí com os desenhos que vocês gostam. Então, eles vão evoluindo, tudo bem? Depois dos australopitecos, você vai ter o Homo habilis. O que é o Homo habilis? É aquele que possui a habilidade. Então, ele começa, repete a mitologia grega. Já vou repetir, tá bom? Repito daqui a pouquinho a mitologia grega. Então, esse Homo habilis, ele ganha a habilidade. Então, ele começa a fazer ferramentas. Cai numa prova. Qual é o primeiro a hominídeo a conseguir fazer ferramentas? Estamos falando do Homo habilis. Então, ele consegue fazer algumas ferramentas com ossos, ele começa a fazer algumas ferramentas com um pedaço de pau, ele começa a aprender a ter essa habilidade, o cérebro humano começa a se desenvolver e começa a ter a capacidade. Eu adoro Pokémon, também adorava, querido. Ele começa a ter essa capacidade de conseguir começar a fazer ferramentas, coisas que os australopitecos não faziam. Depois, esses Homo habilis começa a se expandir por toda a África. E eles começam a evoluir ainda mais. Aí você vai ter uma terceira espécie de hominídeos, que é o que a gente vai chamar de tio, tá travando. Talvez seja o computador aí de vocês, está travando para todo mundo?
Escreve aqui nos comentários se a transmissão tá boa, se vocês conseguem me ouvir perfeitamente, me ver perfeitamente. Aula acaba 10 horas. Tenta focar no que o tio tá falando, pessoal. Então, se vocês estão conseguindo me ouvir, se vocês estão conseguindo me ver, talvez a transmissão esteja com algum problema. Tá boa, tá boa. Aqui está boa, voltou, tá ótimo. Não tá travando, maravilha, maravilha. Obrigado, pessoal. Então, depois desses homo habilis, nós vamos ter o quê? Nós vamos ter os homo erectus. Por que erectus? Porque a coluna dele começa a ficar ereta, começa a ficar reta. Então, tanto o Australopithecus como o Homo habilis, eles tinham a coluna curvada. Agora, os seres humanos começam a ficar com a coluna reta. Com a coluna reta, o Homo erectus é o primeiro hominídeo a sair da África. Isso é questão de prova, isso é questão de lista. Sempre tenham atenção nisso, o que é o Homo habilis, o que é o Homo erectus. Então, ele é o primeiro hominídeo a sair da África. Ele consegue produzir roupas, coisa que os outros não faziam. Ele faz roupas, ele faz ferramentas mais elaboradas, o corpo é maior, como o Logato está trazendo para a gente, exatamente isso, tá bom? Então, o Homo erectus ele se desenvolve muito mais que o Homo habilis. Depois desse Homo erectus, nós vamos ter o quê? Os Neandertais. Por que que o nome dele é Neandertal? Porque as ossadas desse hominídeo, eles são encontrados numa região que tem esse nome. Eu não sei se é exatamente Neandertal, mas parece muito com Neandertal. Aí ficou conhecido como o homem de Neandertal e depois virou Neandertal o homem em si. Então, esse é que nem o cérebro, para de deixar dislike. Tio, pode repetir a N? A N eu não entendi, querido. Meu Deus, tem preguiça até para gritar. Eu dei like. Eu consigo te ver, ouvir, prestar atenção perfeitamente. Ótimo, José. Obrigado, querido. Repetindo, eu vou repetir. Só terminar aqui essa explicação, eu volto para a mitologia grega, tá bom? Então, o Neandertal é justamente esse hominídeo que começa a ocupar a Europa, que a gente vai chamar de Homo Neandertalensis, ou simplesmente Neandertal. Eu dei uma colher de chá para vocês. E aí a gente pensa só em Neandertal, não precisa falar Homo Neandertalensis. Eu acho muito complicado, tá bom? Mas não tem muita coisa específica em relação a ele. Só que ele vai ocupando a Europa e ele é o próximo passo evolutivo depois do Homo Erectus. E depois do Neandertal, você tem outras espécies de hominídeos, essas sim muito importantes, que são os Homo Sapiens. Sapiens significa o quê? Sapiens significa sabedoria, aquele que sabe. Então, são os seres humanos que começam a desenvolver conhecimento. Nós, hoje em dia, em 2020, nós somos quem? Nós somos os Homo sapiens sapiens, porque nós temos o conhecimento e sabemos que temos conhecimento. É o que você chama de consciência. Então, você tem a consciência que você sabe. Então, hoje nós somos Homo sapiens sapiens. Não, mas aula é boa. Eu queria que demorasse mais. Ah, valeu, querido. Então, isso é o Homo sapiens sapiens, que somos nós. Então, você tem, de novo, galera, Australopithecus, Homo habilis, Homo erectus, Neandertalensis e Homo sapiens. Essa é a evolução que o livro de vocês pede. Esses hominídeos, essa evolução, ficou claro para vocês? Coloca aqui nos comentários sim ou não, para eu ter ideia se isso ficou claro ou não, esse processo evolutivo. Enquanto vocês vão escrevendo aqui na caixa de comentário, eu vou tentando atender a dúvida de uma aluna que ela colocou aqui sobre mitologia grega. A mitologia grega, primeiro, ela é uma mitologia politeísta. Existem vários deuses, mas não só deuses, existem mitos também. Mitos, existem titãs também. Esses titãs, eles são os criadores dos seres humanos. Eles habitavam os cosmos, então os céus, também habitavam a Terra, especificamente uma titã chamada Gaia, que é a Mãe Terra. O Trajano, daqui a pouquinho eu te explico de novo, tá bom? Sobre essa evolução. Então, essa Terra era feita por uma titã, que é a Gaia. Os céus eram outro titã chamado Urano. E esses titãs, eles vão criar os seres humanos. Os seres humanos, especificamente um titã chamado Epimafeus. Não precisa gravar esse nome, não. Então, eles vão fazer os seres humanos. Depois de construir esses seres humanos, os deuses vão derrubar esses titãs,
Então, os deuses não são fundadores do universo, na mitologia grega. Quem são os fundadores dos seres humanos? Quem cria boa parte do universo são os titãs. Só que você tem uma guerra, que é o que a gente vai chamar de titanomáquia. Essa titanomáquia, essa guerra dos titãs contra os deuses, os titãs perdem essa guerra. O grande titã dessa época era um titã chamado Cronos. Então, esse Cronos perde o seu trono para os seus filhos, Zeus, Hades, Poseidon, Hera, Deméter, que vão ser os futuros deuses gregos, e esses deuses gregos assumem o poder. Aí, então, esses deuses gregos, eles começam a assumir o poder e se tornam os deuses que eram adorados pelos gregos. Mas na mitologia, nos mitos gregos, quem fez os seres humanos são os titãs, tá bom? Então, Hércules é um semideus, sim, que ele é filho de um deus com uma outra mulher que não é uma deusa, tá bom? Deu para explicar a mitologia grega? Tinha gente com dúvida em relação a isso. O que comia os seus filhos era o Cronos, tá bom? Por isso que a gente chama o tempo de cronologia, porque nada sobrevive ao tempo. Todo mundo um dia vai morrer. Então, por isso que a gente chama o tempo de cronologia. É em homenagem a esse titã chamado Cronos, porque ele devorava os seus próprios filhos, porque ele tinha medo que os seus filhos acabassem vindo a derrubá-lo. Valeu, Laura. Fico feliz de ter atendido aí a sua dúvida. A folhinha vai ficar para a próxima? Não, Catinha, porque eu estou vendo aqui o tempo. É 1 hora de live, nós temos 46 minutos já cumpridos. Então, de 50 minutos até 1 hora, eu vou responder a folha, tá bom? Esses 50 minutos, a ideia é ir tirando dúvidas de vocês. E nesses 10 minutinhos, já que são 5 questões, a gente tira 2 minutinhos para cada questão. Tá tudo cronometrado, tá bom? Tudo em ordem. A gente ainda vai trazer o gabarito da folhinha para vocês. O Marcos está me chamando, tio Eli. Qualquer dúvida, é só falar, Marcos. Então, voltando aqui para a evolução humana, esses são os 5 estágios da evolução que vocês precisam saber. Vocês precisam saber também que ela se iniciou na África. Belezinha, pessoal? Isso tem que estar claro na cabeça de vocês. Então, além disso, depois dessa expansão, o homem Neandertal ali na Europa, o Homo sapiens, que começa a andar também pela Europa, mas também pela Ásia. Então, o Homo erectus, que é o primeiro a sair da África e ocupar esses outros continentes, essa expansão. Como que esses seres humanos começam a chegar, então, na América? Existem duas teorias. Ei, meu Deus, oi, sim, Ásia. É comigo esse oi, esse ei? Se for, é só falar, tá bom? Entendi tudo que você explicou. Estou com muitas saudades. Queria voltar a sentar na cadeira da escola e recrear. Você é um amor, Alice. Obrigado, querida, pelo comentário. O tio Eli. Fala, Ana Luísa. Tudo bom, querida? Qualquer coisa é só falar. Alguma dúvida? Meu nome é origem de uma cidade grega chamada lá. Ah, maneiro, maneiro, maneiro. Show. Saudade. Também estou com saudade de vocês. Estreito de Bering, Malaya e Polinésia. Ó, Balbair Gamer já está. Esse está por dentro. Esse está por dentro da matéria. É exatamente isso, querida. Então, nós temos duas teorias que explicam a chegada dos primeiros seres humanos aqui na América, como o Aldair já belamente trouxe para a gente. Parabéns, querida. Pela asa, pois é, ato falho. O que que acontece? Primeiro, o Estreito de Bering, que é lá pelo norte, tá bom? Aproveita que vocês estão aí em frente ao computador, depois, quando acabar essa aula. Valeu, Laura, obrigado, querida. Quando acabar a aula, não vai para o Naruto, não, nem para Casa de Papel, lá Casa de Papel, deixa isso para depois. Abre uma aba aqui, joga lá no Google. Teoria do Estreito de Bering. Vocês vão ver os mapas, isso vai ficar muito mais claro na cabeça de vocês, porque o livro é uma página inteira. Oi, tio, estou com saudades. Valeu, querido. Valeu, Heitor. Porque eu acho que vendo os mapas fica mais claro. No livro de vocês tem uma página inteira cheia de texto. Acho que é muito conteúdo para explicar algo muito simples. Estou em 18 mil antes de Cristo. Os seres humanos saíram da Ásia porque o mar estava congelado. E eles foram andando pelo Estreito de Bering, que estava todo congelado, e acabaram ocupando a América do Norte. Simples, simples, simples. E a Malaya Polinésia, que é pelo sul, a 70 mil antes de Cristo, já está no caderno de vocês, tá bom? Se eu não me engano, isso é questão de P1. Então, tio, você está dando a questão da P1? Sim,
quem estudou sabe, como o Aldair Game. Eu vim ontem para poder estudar hoje. Show, show, querido. Então, não tem problema nenhum. Gosta de estudar e quem se interessa, vai estudar e vai chegar lá e vai mandar bem. Sua conexão está instável. Ih, eu recebi um aviso aqui que minha conexão está ruim. Se a conexão ficar ruim, pessoal, só vocês falarem, tá bom? Então, meus amores, eles travou para mim. Deu uma notícia aqui que que a conexão deu uma caída, mas acho que agora já voltou. Agora já estabilizou, tá bom? Então, é assim que eles começam a ocupar essa América. E aí nós vamos ter uma divisão entre povos que ocuparam o Brasil e povos que vão ocupar, então, o resto da América. Todos os outros, as outras partes da América. De novo, já coloquei os astecas lá no Classroom. Vejam a aula para responder as próximas questões da próxima lista. Tudo bem? Tá travando um pouco. Me responde, tio. Respondeu o quê, Ana Luísa? Deixa eu ver aqui os comentários. Aqui. Pode repetir o que eu griou e por que me travou na hora da explicação. Ah, eu explico sim, sem problema, sem problema. O griot, ele é o responsável por transmitir o conhecimento para as gerações que estão chegando, as crianças. Então, ele transmite esses mitos para as crianças e para outros povos, para manter a sua cultura, a identidade do seu povo viva, para que essas histórias não viessem a morrer, tá bom? Então, então é isso que vocês precisam saber. No capítulo 3, a gente vai começar a analisar os povos do Brasil. Então, a cultura Umbo, isso já está numa aula lá no nosso blog, tá bom? Eu vi que alguns de vocês chegaram lá, curtiram a aula, fico muito feliz por essa resposta positiva de vocês. Vocês deram muito like lá na aula e dá like mesmo, comenta. Tinha gente comentando dúvidas, eu respondi as dúvidas lá durante os comentários, lá nos comentários, então valeu mesmo. Então você tem a cultura Umbo no sul do Brasil, que era uma cultura nômade, não era sedentária, tomem cuidado com isso. Os homens sapiens são os mais evoluídos. João Pedro, para esse contexto do capítulo 2, sim, tá bom? Mas depois do Homo sapiens tem mais coisa, ok? Corrige já a lista, vai acabar. Eu já vou corrigir, tá bom? Então, o que que acontece? É o povo Umbo, lá no sul, o povo que faz sambaqui, que viviam no litoral do Brasil, e os povos do norte, que eram os povos que produziam cerâmica. Isso já está tudo lá na aula, tá bom? Já está tudo lá no, na aula do nosso blog. Só vocês conferirem lá com mais detalhe depois. Tá bom, pessoal? Vamos então responder aqui a lista para vocês. Será que vocês acertaram? Tchan, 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 tchan. A questão número 1 diz o seguinte: como podemos definir um patrimônio imaterial? Todo tipo de produção que podemos tocar, é justamente o contrário. Produção cultural intocável. É essa, né? A1 é a B. Vamos marcar a B, então. Patrimônio imaterial é justamente aquilo que a gente não toca, né? Então, patrimônio imaterial. Produção material feita somente por indígenas? Não. Somente mitos criados por comunidades indígenas? Não. A gente tem brincadeiras, religião, dança, tudo isso é patrimônio imaterial. Então a resposta da 1 é a B. Tudo bem, pessoal? Resposta da 2. Como poderíamos definir corretamente uma narrativa mítica? A. Todo tipo de narrativa baseada na ciência. Não, é o contrário, né? É o contrário disso aqui. B. Qualquer narrativa envolvendo animais e humanos? Não, não é qualquer narrativa envolvendo animais e seres humanos. C. Uma narrativa que tenta explicar cientificamente, está errado, o surgimento dos humanos e do planeta? Não. O mito, ele não vai tentar responder cientificamente. São outras histórias, a gente viu aqui a evolução, que é a narrativa científica. Nós somos Homo sapiens sapiens, tá bom, Rafael? Então, o mito, ele não tenta explicar cientificamente a história. Ele tem outros tipos de narrativa para explicar o surgimento dos seres humanos, tá bom? Não achei no Classroom. As perguntas, elas ficam no blog, tá bom? Elas não estão no Classroom. É opcional colocar no Classroom ou não.
Para a próxima semana eu coloco, para ficar mais fácil para vocês, tá bom? Então, a 2, vamos ver a D. Uma narrativa que tenta explicar o surgimento dos humanos e do planeta, sem levar em consideração a ciência. A 2 é a D, tá bom? A 2 é a D. É justamente isso aqui. Então, marca a D aí, que a 2 é a D. Essa aqui tá muito boa. Caramba, Fernando, foi dormir tarde, hein, cara? 3. O nome dado aos primeiros hominídeos é A, né? Australopiteco. A gente acabou de ver isso aqui na live. Então, por isso que eu estou comentando essas coisas. Agora vocês veem que as perguntas ficam muito facinhas. Então, a 1 é a B, a 2 é a D e a 3 é a A. Agora nós temos. Tio Eli, não tenho essa lista. Pessoal, essa lista é a lista do dia 6, tá bom? Que ela seria corrigida hoje. Ela fica disponível no blog de vocês. Se vocês não estiverem tendo acesso ao blog, para essa semana agora, eu vou também jogar as perguntas no Classroom. Porque as perguntas elas ficam no blog. O Classroom, ele seria uma sala de aula. Então, eu vou jogando ali assuntos de revista. Eu vou jogando ali as aulas, os slides, os PowerPoints para vocês. Só que as questões elas ficam no blog. O que que eu vou fazer? Para facilitar a nossa vida, eu vou passar as questões para a escola postar no blog, mas também vou jogar no Classroom para vocês. Eu acho que fica mais fácil, que vocês estão tendo dificuldade de achar as perguntas. E que lista é essa? É a lista do dia 6, queridos. Se vocês estiverem sem a lista, o material fica espalhado. É, Márcio, eu acho que acaba ficando um pouco confuso para vocês. Eu vou jogar as aulas e as listas lá no Classroom. Elas vão ficar disponíveis no blog e também ficam no Classroom. Eu acho que fica mais fácil para vocês assim, tá bom? O Brasil tem mais patrimônio material e imaterial. É impossível fazer essa contagem, João. É impossível. Tem muito patrimônio material e muito patrimônio imaterial também, tá bom? 1, B, correto. 2, D. 3, A. É isso mesmo, Logatinho. Tá certo, querido? 4, pessoal. Segundo a teoria do Estreito de Bering, a gente já tratou isso aqui na live, vocês já colocaram aqui no comentário que vocês sabem. Pode fazer da semana passada? O nosso tempo está acabando, Daniel, porque não estava planejado para essa live, tá bom? Escreve lá no Classroom se você quiser o gabarito, que a gente comenta, a gente conversa sobre a do ano passado, da semana passada, tá bom? Então, 4. Segundo a teoria do Estreito de Bering, a teoria que explica o surgimento dos primeiros hominídeos está errado. Teoria que explica como se deu a extinção da megafauna não tem nada a ver. Teoria que explica a extinção dos hominídeos não tem nada a ver. Teoria responsável pela explicação de como os homens começaram a ocupar a América do Norte. É a D. 4D. 4D, tá bom? 4D. Porque eu achei que era da semana passada. Não tem problema, família Macedo. O gabarito da lista da semana passada já está disponível lá no Classroom. Eu já coloquei uma videoaula explicando todas as perguntas, tá bom? Com um gabarito comentado de cada uma delas. Então, fiquem tranquilos. 4D, Logatinho. É isso mesmo, querido. E a 5, pessoal, está lá na página 33. Assinale a única opção que traz o nome de um sítio arqueológico localizado no Brasil. Aqui é questão de a gente simplesmente ler lá a página 33. A resposta correta é a Lagoa Santa. Esse é o único que fica aqui no Brasil. Então, pessoal, está aqui o gabarito para vocês, tá bom? Da nossa lista de hoje. O gabarito da lista passada já está 5A, correto, Logatinho? Então, o gabarito da semana passada já está disponível no nosso Classroom. Eu fiz um vídeo, tudo bem? E já são 10 horas. Pessoal, vou me despedir de vocês. Beijo no coração de vocês. Um abraço em todos vocês. Todos vocês que me acompanharam até aqui. Tchau, tchau. Vocês gostaram da aula? Deixa um comentário aqui. Eu gostei da aula. Só para eu saber se a aula foi boa, se a aula não foi. Se ficou faltando alguma coisa, deixa inscrito aqui também. Pode repetir as respostas. Eu repito, Priscila. 1, B, 2, D, 3, A,
4B5A. Tá bom? Então, esse é o gabarito da lista de hoje. Eu amei a aula. Obrigado, Giovana. Tchau, tchau, Tereza. Tchau, tchau, Logatinho. Adorei a aula. Valeu, Sofia. Valeu, Luiz Felipe. Tchau, tchau, Cristiane. Tchau, tchau, Davi. Tchau, Guilherme. Melhor aula. Poxa, valeu, Guilherme. Fico muito feliz, querido. Tchau, Betânia. Tchau, tchau, pessoal. Até a próxima. Senão eu vou acabar tomando tempo da outra professora. Amo vocês. Daqui a um tempinho a gente está ao vivo conversando, podendo conversar sem ser via YouTube, tá bom? Tchau, tchau, meus amores. Até a próxima. Valeu. Eu gostei da aula. Valeu, Betânia. Obrigado, querida. Obrigado, Nicole. Obrigado pelo carinho, pessoal. Fico muito feliz em ler os comentários de vocês. A sua aula é maravilhosa. Valeu, José Mauro. Fico feliz, querido. Não deixa de assistir a aula que está lá no Classroom. Não, tá bom, pessoal? Beijo no coração de vocês e até a próxima. Valeu.